dias, muchachos. Ok, claro que eu vou cantar. Ativa o sininho. Ativa o sininho, deixa o like, se inscreve no canal. Ah, já acordei me estressando. Já acordamos estressando porque a Maria Luísa simplesmente quebrou o guarda-chuva dela e está chovendo. A Maria Luísa acha que meu dinheiro é capim. Que ela pode ficar quebrando tudo que eu compro. Limpa essa câmera, filha, tá suja. Aí agora a gente tá saindo pra o que, mamãe? Tomar café da manhã. Tomar café da manhã, vai tomar café da manhã. Eu, a Little Querida. A Malu, a Little Querida da Malu, a minha mãe, que é a Big Querida. E o Big Big Querido que tá pra lá em algum lugar, que é o meu avô. Cadê meu avô? Vovó! E é isso. Fiquem com o vlog. Tchau! Outfit check, ó. Blusinha, shortinho, crocs. Outfit. Isso. Eu tô fantasiada de Helena do Manuel Carlos, ó, cara de rica. Só a cara mesmo, que a conta bancária não tá tendo. Ó, o look da Malu e o look do vovô. O vovô tá combinando um pouco comigo, a blusa dele parece com a cor da blusa dele, parece com a da minha. É azul, né, outra? Não, aqui tem tons diferentes de azul. Mamãe. Vovôzinho. Já tô almoçando já. Chegamos, estava com uma fila e a gente teve que esperar um pouquinho. E já é quase 11 horas da manhã. Quase não, já são 11 e 10 da manhã. Vovô? Vovô? Comendo? Tá bom. E aí, mamãe? Aguentou, Malu? Comer pãozinho com ovo, suco de laranja. Depois eu vou botar... Eu acho que eu vou botar presunto, porque ovo com presunto tá bom. Aí eu vou pegar outro pão. Tiver, aí eu vou botar geleia de morango, que é isso aqui. Tchim. O outfit ainda tá igual o de hoje mais cedo. Outra querida veio me visitar. Ai, me dá oi pro meu vlog no YouTube. Oi, gente, dá oi, Malu. Que meigas. E eu já postei o vídeo da mesa, arrumando a mesa e a gaveta. Aí eu queria roubar meu lugar na mesa. Eu roubou meu lugar na mesa. Que ódio.